Nós não temos hoje a expectativa, nós não queremos crescer mais. A não ser para outros países. Porque, por exemplo, em Paris, nós temos duas escolas, seis instrutores, é muito pouco. É muito pouco. Você vai fazer uma reunião de instrutores, tem seis pessoas. Aqui em São Paulo, você faz uma reunião, você, você lota uma sala grande só com instrutores. No estado de São Paulo, nós temos 250 instrutores. Então, uma pessoa que é de um outro estado ou de um outro país, em que no país inteiro tem dois ou oito, é muito pouco, muito pouco. Então, para esses países, sim, nós precisamos crescer, porque um, um companheiro que esteja sozinho, ele se sente muito solitário e ele não tem com quem trocar informações, ele não tem com quem de quem receber um aconselhamento, porque o aconselhamento não é dado só pelo monitor. Os colegas também, colegas mais antigos, às vezes até colegas mais novos, podem dar um aconselhamento. Você vê que hoje, por exemplo, eu coloquei, faz algumas horas, coloquei no grupo de instrutores do Facebook a versão já hiper-revisada, do programa do curso básico e pedi que os instrutores que quisessem me prestassem sua revisão, opiniões, sugestões e críticas. E a Aline, ali a outra Aline, me mandou uma tonelada já de, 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 de correções, de sugestões, e, e é uma instrutora nova. Então, mesmo o colega mais novo pode sim aconselhar um colega mais antigo, porque é isso que nos põe para frente: é o fato de nós não estarmos engessados numa hierarquia e cada um ficar com medo de falar com o outro porque o outro tem um grau mais elevado. Isso não pode ser assim, não é assim. Mas, às vezes eu vejo que algum colega fica um pouco intimidado, ah, mas como é que eu vou falar com fulano se eu sou assistente, ele é docente, ou eu sou docente, ou outra é mestre. Não importa. E nos outros países onde temos pouca gente, é esse intercâmbio ele ele fica frágil porque não tem tanta gente. Então, para os outros países sim, vale sim, Renata, e você falou porque você trabalha em Paris, então realmente lá precisa de mais gente. Barcelona precisa de mais gente. Roma precisa de mais gente. Portugal não precisa, está cheio de gente. <laughs> em Portugal, nós estamos com o nosso trabalho lá há 34 anos. Então, é natural que já tenhamos várias escolas, muitos instrutores, e instrutores de primeiríssima grandeza, dos quais eu me orgulho bastante. Na Argentina também, nós estamos na Argentina há 20 e tantos anos. Então, também lá nós temos uma quantidade de escolas e de instrutores absolutamente relevante. Relevante. Pessoal bom, dedicado, disciplinado, amoroso. Agora, nos outros países, sim, nós precisamos crescer. A função do empreendedor do método De Rose é formar instrutores. Por quê? Porque a nossa profissão é essa. A nossa profissão é ser formadores de formadores formadores de líderes. Nós apenas damos aula para os iniciantes, porque é dos iniciantes que um dia vão sair os instrutores. Mas a nossa função mesmo, a nossa profissão é formar instrutores. Hoje o nome da profissão é empreendedor, né, formar empreendedores do método De Rose. Mas não vamos confundir isso com a expectativa de crescer. Né? Nós não queremos crescer em tamanho. Não queremos crescer em tamanho. Nós queremos que cada instrutor tenha mais alunos, mas para ele instrutor. A rede, não. A rede, nós estamos satisfeitos com o tamanho que ela está, ela já está grande demais. E o que nós queremos disso sim é melhorar a qualidade. Por quê? Porque está ruim, não, está ótima, mas nunca nós podemos considerar que atingimos a perfeição. Então nós queremos melhorar a qualidade cada vez mais, cada vez mais. Cada vez mais a tolerância zero, cada vez mais disciplina, cada vez mais honestidade, cada vez mais profissionalismo, cada vez mais afeto. E esse é o nosso a nossa expectativa de crescimento é essa, de qualidade. Mas para o Chile nós precisamos de mais instrutores. Né? Tem uma escola só, precisa, em Santiago precisa ter mais de uma, mais de duas, mais de três, porque à medida que naquela cidade tem mais escolas, uma vai apoiando a outra e vai fazendo intercâmbio e o trabalho vai ficando fascinante, fascinante. Paris agora vai ter uma terceira escola, então já começa a ficar interessante o trabalho lá. Quando tem uma escola só é mais difícil. São os nossos heróis, que, mesmo sozinhos, não se deixam desanimar e, e fazem aquilo crescer. Na verdade, essa, esses lugares onde nós já temos muitas escolas, esses países onde temos muitas escolas, começaram com uma. Começaram com um mártir, ali sozinho, sofrendo de solidão, e sem ter o apoio próximo dos seus colegas, mas tocou para frente e a coisa cresceu. E esse mais antigo, esse, esse que foi o primeiro, que é o mais antigo de cada país, ele é convidado a ser o primeiro presidente de federação quando a federação for criada lá. A coisa cresce num determinado, num determinado ritmo, e quando há um, um certo número de instrutores ou de escolas, aí é possível, e às vezes é necessário, que tenhamos uma federação e aí o mais antigo é convidado a ser o primeiro a ideia das federações é que os presidentes sejam sempre substituídos que haja um rodízio né aquele que foi agora passa a pasta para o outro e tal dá a volta depois ele pode voltar não tem acontecido tão bem porque em muitos lugares nós temos um mais antigo que é uma fera e os mais novos são muito novos para pegar uma federação ou fica faltando alguma presença, alguma proximidade conosco, porque um presidente de federação é, um, é muito é muito forte, é um título muito importante e se ele não convive comigo, se ele não está presentes se, se, fisicamente presente, se ele não senta comigo para conversar, é, não, aí não dá para é, ocupar um cargo de tal relevância.